maravilhosa. Já coloquei tudo dentro da minha mala. A gente tá levando várias coisas lindas. Parabéns, Megapolo. O bacana daqui é que é no meio do shopping, né? Então tem gente na plateia, tem gente em cima, no corredor. Bem legal. Eu adorei porque eu sou uma pessoa que gosta muito de vestido. Eu acho que vestido é uma peça só, a gente tem que pensar menos, então é mais fácil. E eu acho que a coleção tá linda, tá super feminina. Eu gosto de cores vivas, alegres, então primavera, verão tá entrando com tudo aí. Parabéns à Tropical. É uma delícia receber o carinho, né? Depois de tanto tempo, uma história feita em outra década, as pessoas até hoje nos receberem com esse carinho, esse respeito. Eu sou atriz, eu sou muito baixinha, então desfilar com as modelos de 1,80m é sempre uma experiência engraçada, assim, mas eu adoro demais. Eu me sentia Naomi Campbell. Tá lindo, super organizado. Eu, assim, fiquei impressionada com a estrutura. E à tarde, né, você fica na expectativa, não vai ter muita gente, tava lotado. Linda a coleção, amei, tudo muito verão, tá uma graça. Gosta. Foi bem bacana e pô, a loja nem se fala, né, Marco, pessoal, tudo bem receptivo aqui. Foi bacana, mais uma venda que eu volto aqui, né. Eu adoro desfilar, eu adoro tirar foto, adoro gravar. Eu já tinha provado umas roupas pra tirar foto e eu achei lindo, maravilhoso a coleção. É muito bom você poder fazer parte de uma marca que você se identifica, né? São muitas opções, né? Eu acho que o legal do lojista, mesmo para cliente, para quem compra, é você chegar e encontrar uma diversidade de produtos, diversidade de marcas, de estilos, de cores, de tendência. É muito engraçado porque quando a gente entra são vários andares de pessoas e eu acho que isso é andares de pessoas, eu tô muito surpreso com isso. Muito divertido, eu acho essa parte mais divertida. Tinha jovens gritando. Coliseu. Franja, coroeco recortado, vem muita renda e estampa. Eu acho que o foco do verão é estampa. O evento foi muito organizado, parabéns ao pessoal do marketing e eu tô apaixonada com a Mega. Muito bom, eu amei fazer o catálogo, uma delícia, as roupas super confortáveis, gostei demais, tô muito feliz. Eu já escolhi um ali, incrível, que é um jeans com um tecido de paetê por baixo, tem um brilho bacana, colorido, enfim, eu tô amando, né? Poder sentir, assim, eu acho que nesses eventos a gente tem a oportunidade de sentir essa troca de carinho e amor pelo público que acompanha seu trabalho durante todos esses anos, né? Eu fico imaginando um cantor entrando no show, um jogador entrando em campo. É uma troca de carinho em frente ao seu coração, então foi muito legal. Adorei.